بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تنافسوا ولا تحسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا كما أمركم المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره التقوى هاهنا التقوى هاهنا ويشير إلى صدره بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم كل مسلم على المسلم حرام دمه وعرضه وماله إن الله لا ينظر إلى أجسادكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم رواه مسلم بكل هذه الروايات وروى البخاري أكثرها. Estimados irmãos, vamos hoje mencionar um aspecto que Allah subhanahu wa ta'ala em vários lugares do Corão mencionou a sua importância. E se nós formos a adotar esta conduta, este comportamento, esta ordem de Allah subhanahu wa ta'ala para acatarmos esta conduta, nós iremos viver no melhor ambiente. Nós sabemos que Allah subhanahu wa ta'ala falou para nós tratarmos bem as pessoas no geral. O nosso tratamento para com a pessoa, para com o ser humano, deve ser um tratamento bom e positivo. Porque a melhor criatura de Allah subhanahu wa ta'ala, o ser humano. Allah subhanahu wa ta'ala fez com que uma pessoa ou uma mulher que tinha má conduta, a conduta era até de prostituição, era uma mulher, uma prostituta. Esta mulher tratou bem um cão, estava a morrer de sede. Esta mulher tirou, descalçou, pegou no sapato, tirou a água do poço e deu de beber um cão. Allah gostou tanto desta ação, desta mulher, que perdoou ela. Do outro lado, nós vamos encontrar uma outra mulher, uma pessoa que prendeu um gato, impediu o gato de procurar comida para se alimentar, e o gato acabou morrendo, assim, de fome. Allah subhanahu wa ta'ala colocou esta mulher no inferno. Por ter, nós vemos duas situações. Ambas situações, o tratamento para com o animal, Allah subhanahu wa ta'ala, uma que tinha um comportamento completamente negativo, errado, condenado, Allah subhanahu wa ta'ala perdoou. E outra pessoa, simplesmente por reter um animal e não dar de comer, Allah subhanahu wa ta'ala castigou esta mulher. Para o animal. E se nós tivermos um tratamento positivo, bom, afável para com o ser humano, isso é muito honrado por Allah subhanahu wa ta'ala, para as pessoas no geral. Depois temos uma outra posição acima, que é um bom tratamento para com o muslim. Estamos a falar concretamente da irmandade, o conceito de irmandade no Islã. O Coran menciona vários versículos onde Allah subhanahu wa ta'ala fala da importância da irmandade. Allah subhanahu wa ta'ala diz Allah subhanahu wa ta'ala menciona este aspecto. Em primeiro lugar, nós vamos encontrar no Surah Al-Baqarah, o Yas'alunaka anil yatama. Allah diz, as pessoas questionam-te acerca dos órfãos. Allah diz, "Kul islahu lahum khair, wa in tukhalituhum fa ikhwanukum." Tratar bem eles, não é? É uma coisa boa. E Allah subhanahu wa ta'ala diz, quando vocês estiverem com eles, misturarem-se com eles, não é? Com os órfãos, tratem eles como se fossem os vossos irmãos. Os órfãos como os vossos irmãos. وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Assegurem firmemente a corda de Allah subhanahu wa ta'ala e não vos separeis. Allah subhanahu wa ta'ala diz, lembrem-se, recordem-se a dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala quando vocês eram inimigos, um inimigo do outro.
فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Através da dádiva de Allah subhanahu wa ta'ala, Allah fez vocês irmãos. Vamos voltar no tempo. O profeta sallallahu alaihi wasallam, quando chegou a Medina, criou um laço de irmandade, não é, com, entre os muhajir e ansar. Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Coran, innamal mu'minuna ikhwa. Os crentes são irmãos uns dos outros. Isto significa que nós temos, como nós tratamos bem o nosso irmão, a consideração que nós temos para com o nosso irmão é a mesma consideração, o mesmo trato que nós temos que ter para com os crentes. O dua que nós vamos encontrar na Nabi Musa, alayhi salam, fez para o seu irmão, Rabbi ghafirli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatik, oh Allah, perdoa-me, assim como perdoa o meu irmão, e faça-nos entrar na sua misericórdia. Allah subhanahu wa ta'ala fala no geral, no momento, não é, do combate, no momento de guerra, onde os sahabas estavam a ir chamar as pessoas para Allah subhanahu wa ta'ala, para o Islam. Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Fa'in tabu wa qamu salat wa atau zakata fa ikhwanukum fid din." Como você deve tratar essas pessoas? As pessoas arrependeram-se, eles estão a pagar o zakat, estabelecem o salat, pagam o zakat. Tratem eles como os vossos irmãos no Islam. Tratar como se fosse o seu irmão, o seu irmão, o seu irmão. Portanto, é o conceito. O Islam tem um conceito, não é, que é muito positivo. Uma forma que nós temos de tratar o próximo, não é, que é Allah subhanahu wa ta'ala elogia este tratamento, não é, no Coran. Portanto, dentre os hadiths que nós poderíamos citar, vamos cingir-nos um só hadith, porque tem muita coisa que nós poderíamos aprender neste hadith. E se nós fomos a incutir essas palavras do profeta sallallahu alaihi wasallam neste um só hadith, nós vamos viver da melhor forma. Primeiro aspecto, nós vamos viver bem, em primeiro lugar. Segundo, estaríamos a praticar exatamente aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala ordena-nos. E se nós praticamos aquilo que Allah nos ordena, nós estamos sempre e constantemente a ganhar a recompensa para alcançar aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala nos prometeu. É um hadith que Abu Huraira radiallahu anhu menciona, relacionado com a suspeita. Suspeita e o mau pensamento. Pensar mal das pessoas, do seu irmão muçulmano. Está todo momento a suspeitar. É verdade que há um certo tipo de suspeita que é involuntário. Passa um mau pensamento. Então, você não tem pecado quanto isso. Passou, pronto. Não há pecado quanto isso. Mas se você começa a nutrir aquela suspeita, começa a até falar de algo que simplesmente é suspeita. Aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Corão, inna ba'da dhanni ithm. Há certos pensamentos, certas suspeitas que levam ao pecado. Você começa já a falar com uma outra pessoa, não é, que aquele está a fazer mal a mim. Não tem provas. Não é? Começa a falar que aquele está-me a roubar, aquele está-me a enganar. É uma coisa que passou na tua cabeça. Não tem nada para argumentar ou fundamentar esta suspeita, não é? E você já está a caluniar a pessoa. Então, leva ao pecado. Então, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, muitas das vezes, essas suspeitas, não é, levam a pecado. Allah diz que leva ao pecado. E o hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam menciona, فَإِنَّ الظَّنَّ أَكْذَبُ الْحَدِيثِ. Esta suspeita pode ser a mais falsa de todas as conversas, de todas as falas. É uma certa mensagem que está a vir, não é, na sua mente, isso poderá levar-te ao pecado. Allah subhanahu wa ta'ala diz para nós não espiarmos uns aos outros. Não espiarmos. Não é? Isto é que acontece muito hoje. Queremos saber tudo o que o outro está a fazer. Se for, e nunca estamos preocupados em querer saber no que diz respeito ao ibada. Só queremos, não nos sentimos bem ver outras pessoas bem. Queremos investigar, mandar o nosso trabalhador, mandar uma outra pessoa, veja lá o que aquele bairro está a fazer. Trabalho, uma pessoa que não está bem no seu, na sua atividade comercial, ele está a ver o seu irmão, está a prosperar, está a desenvolver, então ele cria uma ligação para saber do trabalhador, do outro, o que ele está a fazer, até suspeitar outra vez, será que ele não está envolvido em transações ilícitas para depois defamar a pessoa? Como um irmão muçulmano, nós não podemos fazer isso. Não é nossa responsabilidade
de fazer isto, isso é trabalho do governo, se se trata de uma ilegalidade. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wa sallam proíbe-nos, não é, espiarmos uns aos outros. O profeta sallallahu alaihi wa sallam proíbe-nos virar as costas para um muslim. Virar as costas. Não quer saber dele, ele está a vir até o encontro, seja para reconciliação, não é, ou para saber alguma coisa, para pedir alguma ajuda. Você não pode simplesmente virar as costas. Se você pode ajudar, ajuda. Se não consegue ajudar, também de boas maneiras, você vai dizer ele para, ou que você não pode ajudar, ou não está em condições de ajudar. Não é simplesmente desdenhar. O Islã proíbe isso. Nós não podemos fazer isso. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: "Wakunu ibadallahi ikhwanan kama amarakum." Sejam como irmãos, servos de Allah, irmãos como Allah subhanahu wa ta'ala ordena. E o profeta ainda detalha: al-muslimu akhul muslim. Um muslim é irmão do outro muslim. O que um muslim deve fazer ou não deve fazer para o seu irmão muslim? Primeiro, la yadhlimuhu. Não lhe oprime. Não lhe oprime. A opressão é haram. A opressão será escuridão no dia de Qiyamah. De jeito algum você poderá oprimir o seu irmão muslim. Opressão é haram, seja para muslim ou para não muslim. Opressão é haram. وَلَا يَخْذُلُهُ وَلَا يَحْقِرُهُ. Nem lhe despreza, nem lhe trata de insignificante. O muslim não trata outro muslim desta forma. E o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: التقوى ها هنا, التقوى ها هنا. O temor está aqui. O temor está aqui. O yushiru ila sadri, indicando ao seu peito, para o seu peito, dizer: o temor está no coração. O temor não é verbal. O temor não é verbal. A pessoa não pode dizer: eu temo Allah. Por que que você teme Allah? Nem eu estou a dizer que eu temo Allah. Quem teme Allah não diz que eu sou temente. Não diz que eu sou piedoso. Aquele que diz que ele é piedoso, que reivindica-se, não é, que autoproclama ser piedoso, este não é piedoso. Porque Allah diz: falatu zaku anfusakum huwa alamu biman ittaqa. Vocês não podem purificar a vocês mesmos, dizer que eu sou piedoso, porque Allah é quem conhece quem é o piedoso. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. É suficiente para um indivíduo ser considerado de mau, ser considerado de mau perante Allah, por achar o seu irmão de insignificante, de menosprezar o seu irmão. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: kullu muslim ala muslim haram. Coisas que são proibidas de um muslim para o outro muslim. Coisas que são proibidas. Estes são pontos muito interessantes. Kullu muslim ala muslim haram. É haram de um muslim para o outro muslim os seguintes aspectos. Damuhu. Sangue do muslim é haram. Você fazer escorrer sangue de um muslim, seja da forma que for, não é? Tirando a vida dele ou aleijando ele, isso é proibido. Damuhu, não é? O sangue de um muslim. Wa'irduhu, a sua honra. Honra de um muslim. Prezados irmãos, o hadith do Tirmidhi menciona aquele indivíduo que defender a honra de um irmão muslim, defender a honra de um irmão muslim, Allah subhanahu wa ta'ala irá defender a sua honra no dia do juízo final. A honra. Nós hoje estamos ou tentamos fazer de tudo para denegrir a honra de um muslim, a imagem de um muslim, as pessoas pensarem mal de um muslim. Qualquer coisa que você acha negativo, está a publicar no WhatsApp. Antes, agora até diminuiu um pouco. Antes eram fotos que circulavam nas redes sociais. Colar nos Facebook, postar nos Facebook, não é? Denigrindo a imagem das pessoas. Do muslim, isso é haram. Independentemente da situação que se tratar. Você não pode denigrir a imagem de quem for. É haram. O profeta sallallahu alaihi wa sallam menciona isso. E o profeta repetiu isto no Hajjatul Wada, no Hajj de despedida. O último Hajj que o profeta sallallahu alaihi wa sallam mencionou, voltou a falar da honra de um muslim. Portanto, nós temos que ter em consideração esses aspectos.
E há vezes em que nós não somos os primeiros a fazer isso. Não somos nós que publicamos, mas nós encaminhamos a mensagem que recebemos. Não é? Encaminhamos aquilo. Até não encaminhamos para todos, encaminhamos para alguns. Olha, não faça uso disto, não faça uso, é só para ti. Você está a denigrir a imagem do outro. Você e aquele que publicou em primeiro estão em mesma posição, em termos de pecado. Se trata da honra de um muçulmano, isso não me diz respeito, eu não vou encaminhar. Até podes falar para ele, irmão, você está a interferir na honra de um muçulmano. Isso é haram. Vai resolver o problema com ele, da forma que for. Mas a honra é sagrada. Abdullah bin Umar, uma vez a fazer tawaf, olha para o Kaaba. Olha para o Kaaba e diz para o Kaaba, olha, o Kaaba, você é tão honrado. A tua honra, a tua posição é tão elevada. É tão elevada. Está a dizer para o Kaaba. E nós temos este amor para com o Kaaba. Não é? Nós todos temos. Por isso queremos todos ir para Maca, para Haram, para ver o Kaaba. A posição que nós temos para com o Kaaba. Abdullah bin Umar olha para o Kaaba e diz, você é tão, não é, honrado, você tem uma posição muito grande nos corações das pessoas. Mas a honra de um muçulmano está muito acima da tua honra. Falar para onde? Para quê? Para o Kaaba. Alguém teria coragem de destruir o Kaaba? Ninguém teria. A honra do muçulmano, como Abdullah bin Umar está a dizer, é muito melhor, não é, que o Kaaba. Portanto, nós temos que ter sempre cuidado com isso. Você denigriu a imagem de alguém, você não vai voltar a restituir aquela imagem que ele tem, não é, na sociedade. Temos que ter muito cuidado para, ou antes de fazermos isto. O amalo, os seus bens. Ninguém pode usufruir bens alheios, bens de uma outra pessoa, não é, sem a devida autorização. Quer dizer, os bens também são sagrados. Nós não podemos, não é, pegar os bens de outra pessoa e destruir esses bens. Não podemos consumir bens de uma outra pessoa de forma ilícita. Não podemos pedir empréstimo simplesmente para lapidar os bens de outrem, sem intuito de devolver o valor que nós pedimos emprestado. Por quê? Porque os bens do outro muçulmano, o dinheiro do outro muçulmano também é sagrado. Você não pode, ele adquiriu aquilo com o suor e você não pode simplesmente pedir um empréstimo para depois não fazer a sua devolução. Allah subhanahu wa ta'ala mencionando tudo isso, o profeta sallallahu alaihi mencionando tudo isso, diz: Inna Allah la yanzuru ila ajsadikum. Allah subhanahu wa ta'ala não olha para a vossa aparência física. Allah não olha para quem é alto, quem é baixo, quem é magro, quem é gordo, quem é branco, quem é preto, quem é amarelo, quem é azul. Allah não olha para isso. Em momento algum, isso teve relevância. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, vivia no meio de pessoas que se achavam de ser melhores, árabes. Achavam de ser melhores. O profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz: La fadla ala arabi, la fadla ala arabi ala al-ajami. Não há nenhuma virtude ser um árabe e não árabe, ser um vermelho ou ser um escuro. Não existe nenhuma virtude nisso, nenhuma mesmo. Illa bitaqwa, senão pelo temor. Allah subhanahu wa ta'ala não olha para a vossa aparência física, nem para o vosso rosto. Quem é bonito, quem não é bonito. Allah não olha para isso. Porque perante Allah, لَقَدْ خَلَقْنَا لِإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمِ. De facto, nós criamos o homem na melhor forma. Todo homem tem a melhor forma que Allah subhanahu wa ta'ala lhe criou. Mas Allah olha para os nossos corações e Allah subhanahu wa ta'ala olha para as nossas ações. Você, as tuas ações devem falar mais. As tuas ações devem falar mais. E o amor que você tiver para com outro muçulmano, este é o motivo, ou poderá ser o motivo, de você entrar no Jannah. Só pelo amor. Nós falamos aqui dos privilegiados no dia de Qiyamah. Uma das qualidades mencionado neste hadith, وَرَجُلَانِ تَحَابَّ فِي اللَّهِ اجْتَمَعَ عَلَيْهِ وَتَفَرَّقَ عَلَيْهِ. Aquelas duas pessoas que se amam pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala. O amor por Allah, o amor que existe entre eles por Allah, é o motivo que faz com que eles se encontrem, é o motivo que faz com que eles se separem. Então este amor
fará com que estas pessoas estejam sobre a sombra do trono de Allah subhanahu wa ta'ala, sombra de Allah subhanahu wa ta'ala no dia de Qiyamah. De vários hadiths nós podíamos citar, vou só mencionar um hadith para terminar esta aula de hoje, que nós temos que aproveitar este trampolim do Ramadã para mudarmos alguma forma de pensamento. Começamos aqui essa aula com a suspeita e mau pensamento, ódio, inveja, antipatia que está dentro dos nossos corações para com outro muçulmano. Se nós removermos isto, nós vamos viver bem? Não vamos ter problemas cardíacos, estresse, tensão subir? Por quê? Porque você não está satisfeito com o bem-estar do outro. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, uma vez diz para os seus companheiros, agora vai entrar um dos habitantes do Jannah. As pessoas olharam, estava a passar um sahabi, com os chinelos dele na mão, que acabava de fazer o do, o hadith diz, da barba dele estava a pingar água. De Udu. Então, uma pessoa normal, um cenário normal. No dia seguinte, o profeta olhou outra vez para esse sahabi e disse, agora vai entrar um dos habitantes do Jannah. Então, as pessoas olharam e depararam que era o mesmo sahabi. Então, um sahabi vai, depois deste cenário, foi ter com ele. Ou perseguiu-lhe e disse para ele que, olha, eu tive problemas em casa. Eu gostaria de passar uns dias aqui contigo para depois eu resolver o problema em casa. Eu vou voltar para casa. Então, o sahabi disse, tudo bem, podes ficar aqui. Qual era o propósito dele? Era ver qual é a ibada que ele faz à noite, porque salat estamos todos nós a fazer, qual é a ibada que ele faz em casa que fez com que o profeta dissesse que ele era um habitante do Jannah. Então, ele ficou lá. À noite, ele não dormia. Estava a olhar, o que é que se passa? Então viu que não estava a fazer nada. Se ele despertava à noite, dizia um subhanallah, Allahu Akbar, algo verbal que ele falava. Todos os dias era assim, não via ele a fazer grandes tahajjud, nada disso. Então passou um tempo, depois ele disse, olha, eu já vou embora. Não tenho, quer dizer, a minha desculpa já terminou. Portanto, eu queria ir embora. Mas antes eu vou revelar porque que eu pedi para passar o tempo aqui. Se eu ouvi o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, dizer que você era um habitante do Jannah, do paraíso, eu queria ver qual é a ibada que você faz para o profeta dizer que você é um habitante do paraíso. Então, ele disse, não tem nada, como você viu. Então, ele disse, não, mas tem alguma coisa, como é possível o profeta só ter dito isso? Ele disse, não tem nada. Então, ele estava a ir embora. Então, ele voltou a chamar este sahabi, um sahabi júnior. Então, ele disse, olha, a única coisa que eu faço todos os dias, que pode ser o motivo do profeta ter dito isso, é o seguinte. Está a revelar aqui um segredo. Ele disse, todos os dias antes de eu dormir, eu limpo o meu coração. Eu perdoo todos que me fizeram mal. Todos que me fizeram mal, eu perdoo eles. Eu não durmo com rancor e ódio de nenhum muçulmano. Nenhum muçulmano. Então, o sahabi disse, é isso que você faz e que nós não conseguimos fazer. É isso que você faz e nós não conseguimos fazer. Perdoar é muito difícil. Mas se você perdoar, você ganha muito. Se você ficar com essa raiva, o Corão diz, morre com vossa zanga. Vai fazer o quê com essa zanga? Não é? Vai fazer o quê? Então, perdoar é melhor. Você tem esta oportunidade de perdoar, perdoa. Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ. Me perdoem, deixem passar. Vocês não gostariam que Allah subhanahu wa ta'ala vos perdoasse? Portanto, no conceito de irmandade, estamos aqui a falar, há vezes em que as pessoas não se falam. Eu queria chegar só para este ponto. As pessoas não se falam. Estamos no Ramadã. Estamos a fazer jejum, estamos a fazer Qiyam al-Layl, estamos à busca da noite de Al-Qadr, sim, estamos a fazer tudo isso. Mas você não fala com teu irmão, você está zero. As tuas ações não ascendem, não sobem para Allah. Allah, quando perdoa as pessoas, nas segundas e quintas, no mês de Ramadã, todas as noites, as pessoas estão sendo perdoadas. Você é uma das pessoas que não é perdoada. Nós falamos disso no princípio de Ramadã.
mas o Ramadã está a passar, está a acabar. E as pessoas estão ainda com este rancor dentro delas. Não estão a perdoar. As pessoas não estão a falar por causa de dinheiro. Por causa de dinheiro. Porque te deu cabeçada. Não é? Porque dinheiro, bens materiais, está a comprometer o teu akhira. Não está sendo perdoado. Tuas ações não estão a valer. O hadith está claro quanto a isso. Portanto, vamos aproveitar que dois pontos. Limpar o nosso coração todos os dias também antes de dormir. Você não perde nada. Eu perdoo todos. Falou para ele ou não, você perdoou. Porque no dia de Qiyama, essa pessoa será apresentada e você já perdoou ele no dunya. E a recompensa que você ganha perdoando aqui no dunya é muito mais do que o thawab que você vai colher lá em cima pela transgressão do outro. Lá ele vai ter que pagar. Mas se você perdoa aqui, você ganha muito mais do que aquilo que você vai colher lá em cima. Porque aqui que é difícil fazer isso. Pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala conceda a todos nós esta oportunidade de podermos limpar os nossos corações, vivermos como se fôssemos de facto irmãos, para alcançarmos essas virtudes todas mencionadas aqui no hadith do profeta sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alguém sugeriu-me